used to ask why I'm single with such a pretty face. Where is your man? You should go out and chase him. Now I'm so tired of you. Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Tô, não sei se começando ou continuando, né? Vocês já sabem. Sei qual momento do vídeo aí vai entrar meu bom dia aí pra vocês. Ó, vocês viram mais cedo, né? Já gravei um pouquinho. Para que, na verdade, ficou chovendo até agora mesmo. Falo pra vocês que aqui é muito doido assim. Até agora mesmo tava aquela chuvinha fina, que de noite choveu muito. Muita chuva mesmo, sabe? Pesada. Aí amanheceu chovendo fininho. E ficou até agora mesmo. Gravei aí um tiquinho pra vocês, o chuvisquinho. Ah, mas, sabe assim? Chovendo. E o bafo que tá vindo, quente. Ou seja, achei. É, choveu, vai estar mais fresquinho, né? Segue tão quente quanto, inclusive, agora abriu, né? Um mormacinho, ó. Mas tá bom, graças a Deus, pelo menos tá chovendo, né? Tá chovendo, ah, já fica outro nível, né? Bem mais gostoso. Aí já fiz um cafezinho ali, a gente tomou. Agora, Maria já colocou a caixa d'água lá pra encher de novo, né? Que quando a gente vai embora, a gente gosta de deixar a caixa cheia. Principalmente agora, né? Nessa época do ano. Por questões de vento, né? Pra não derrubar a caixa d'água. Aí ele já encheu lá a caixa. E já vamos começar a juntar. Nossas... Levantar acampamento por aqui. Vamos voltar pra casa. Não catamos piqui pra levar, né? O que nós catamos, nós comemos tudo aqui praticamente. Só ficou... Ficaram esses aqui no chão, que ainda estavam mais durinho, né? Mais verdinho. Mas na hora que a gente estiver saindo... Que é isso? Gente, piqui, daqui até chegar, ah, não lembro, uma outra cidadezinha, mas lá pra frente, lá inclusive na hora que nós viemos é porque as pessoas passam e pegam, né, óbvio, pela manhã, né, cai muito à noite, mas os piquis de lá ainda são maiorzão do que os daqui, mas aqui também tem muito pé de piqui, inclusive ali mesmo, ó, com certeza dá pra nós pegar piqui ali mesmo naquele lugar que nós pegamos aquele dia. Vamos pegar lá, pegar um pouquinho e já vamos embora. Já passa no caminho pegando e indo, entendeu? A gente já vai levando tudo, porque é aquilo, né? Se tem que ir embora, já vamos. Porque a gente fica aqui aí, vou fazer almoço, vou não sei o que, não sei o que. Se for fazer os trem primeiro pra sair, a gente já sai daqui no finalzinho do dia. Falei, ah, já que nós vamos embora logo. Aí Mari tá ali juntando as coisas que ele trouxe, né? Eita, tucano. E é isso, né? Espero muito que vocês tenham gostado, né, dessa temporada. Vou continuar gravando pra vocês mais algumas coisinhas, né? Até a gente chegar em casa. Aí eu finalizo, né, essa temporada por aqui. E aí vocês ficam sempre pedindo, né, pra gravar quando vem. Então, compartilho tudo aqui com vocês e espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Estejam gostando, na verdade, né? Que ainda não acabou. Vai acabar só a hora que eu chegar lá em casa. Daqui dá pra escutar um pica-pau que fica dentro daquele poste, gente. Toda hora eu tô escutando. Aí outro dia até eu tava sem o celular, fui subindo, caminhando aqui, ó. Fica lá dentro, olha o tamanho do... Ele tá fazendo uns buracos no poste de luz. Tem meio que vai amar isso, né? Ó, negócio de energia. Tá vendo com que ele tá com uma barriguinha ali? Não dá pra vocês escutarem, eu acho, o barulho dele. Mas ele tá... furando o poste por dentro. Imagina, daqui a pouco o poste vai tombar lá, aquela parte de cima, né? Já estamos a todo vapor, tirando tudo. Vou deixar assim, ó, coberto, né? Sempre deixa um lençol coberto, porque fica, né? Para que eu chegue, eu tiro e coloco um limpinho. Aquele dali eu vou levar para lavar, daqui nem usamos. Que é o cobertinho, né? Nem precisou usar, porque não
Usamos foi lençol mesmo para cobrir. Agora aqui. Mas já tá tirando tudo, pegando tudo que coisinhas, né? Da geladeira, essas coisas. Agora eu vou catar aqui as coisas que vão na sacola. Pegou tudo da geladeira, já deixou a geladeira assim, que eu deixo sempre assim, ó, entreaberta para não mofar. Tá, oi, amor? Oi, gente. Oi, bem. Tudo Olá. Bem? Porque o que amanhã é o mofo. Se mofar, pronto, a gente chega, tem que lavar, tem que não sei o que, não sei o que. Mas se deixa assim, fica sequinha, só pega um pozinho, você chega, passa um paninho úmido, tira o pó e pronto. Nem mofar, mofa, né? Nem mofar, mofa, é. Aí já tirou o botijão, que a gente sempre leva o botijão. Vou passar uma vassoura aqui, porque tá assim, ó. Embora não compensa, né? Aquela que a gente chega tem que varrer. Mas eu vou varrer porque tá me incomodando, ó. Bastante coisinha preta suja aqui. E é isso, vou guardo a louça, né? Vocês viram guardando mais cedo? Cebolinha. Chega lá em casa, eu vou plantar, ó. Mudinhas, né? Fazer várias mudinhas dela, ela só espalha. Só separar. Uhum. Cada gominho, mas batatinho. Acho que eu vou pôr dois, né? Pra render mais. Depois eu vou, a hora que ela vai aumentando, a gente vai separando. Aí guardei já a maioria das vasilhas, né? Ó, deixo tudo guardadinho, tudo fechadinho, limpinho. A hora que eu chego, se vai usar, passo uma aguinha e tá pronto pra usar. Mas a maioria, é, eu vou levar só as comidas mesmo, assim, que nem banana, batata, cebola, né? O restante das coisas ficam por aí mesmo. E aqui não tem nada, que aqui é só mesmo. Fica sentado. Ah, não, tem sim. Tem, né, menininho? Ali, Maria já pôs a TV, os trem, que daqui nós já vamos arrumando lá no quarto. E o mormacinho que abriu aqui agora. Já, acho que eu tinha mostrado, né? Ao invés de chuvinha com mais cedo, agora já é um solzinho, ó. Já na hora de ir embora. Eu já tinha visto eles aí, amor, dessa vez? Hein? Eu já tinha visto eles aí? Dessa vez? Eu achei que eles não estavam mais aí. Eu bati no dentro da caixa de esgoto ali. Aí eu passo lá de casa. Menina, disse que a caixa... Ah, o negócio tá enorme. Aqui, ó, desse lado aqui, ó. Mas eu não tô mal gostado, não. Tá tranquilo. Aí, mesmo que eu também não tava mexendo. Aí, ó, vou tirar aqui, ó. O material estava assim, ó. Tá muito aberto. Mas acho que eles não estão aí, não. Ah, meu bem. Tá lá dentro. Esse aqui é quietinho. É? Vê? Peraí, deu só. Nossa, mãe. Olha o tamanho dessas caixas. Caraca, tem mais de um. Peraí, deixa eu mostrar aqui para as meninas. São zoom, duas zoom. Em cima e uma embaixo. Ó. Olha isso. A gente não abre, né? Já falei para vocês. A gente difícil... Acho que uma vez ou outra só a gente abre essa porta aqui, porque ela é aqui nos fundos. E a gente geralmente fica mais lá pra dentro, né? A gente põe pra proteger por causa do sol, né? O sol bate de manhã lá e... A tarde bate aqui, ó. Olha só. A porta ainda não foi envernizada. Essa... Como é que ela tem marimbondo. Essa porta envernizada é tão linda, só que nós não tivemos nem o privilégio ainda de envernizar ela, né, amor? Nós vimos lá na loja o dia que nós compramos. Esses negocinhos dela dá um tchan. Mas enfim, amor, se estiver aí. Tá, olha aí, só. Eu achei quietinho, ele fica, ele fica batendo. Eles têm autoridade. Três caixas grandes, vocês acreditam? Tá vendo essa casa? Uhum. A mesma cor, o meu jeito é aquela lá da telha, só que essa aí tá no cantinho. Uhum. Essa daqui eles fixaram ela lá no marco, ó. Lá em cima, olha lá. Meu pai. Deixa eu cutucar pra ver. Não, cutuca não, amor. Eles estão escondendo, porque viu que a gente tá mexendo, né? É. Mas eu vi na hora que abri, tinha uns quatro lá de fora grandão. Que meleca. Vigia. Prevenido. Aí o marido parar de futricar lá, ó. Já saiu lá de dentro, gente. Não mexe não, amor. Só fecha e vamos embora, porque, né? Quando a gente voltar. Dele, né? Se você chegar e mexer. Cutucar. Aí, tá lá dentro mesmo, tem um monte agora, dá pra ver, já estão ficando oriçados, vambora. Fechar aqui, fechar a casa da austeridade. Aí, deixa escorado ali, porque os que aqui, já falei outras vezes pra vocês, né? Ó, o sol nasce lá, né? Pega a porta da sala.
de quando ele tá nascendo, bem baixinho, entra por baixo da varanda. E aí o marido deixa o madeirite pra proteger a porta, né, não ficar tomando sol. Essa aqui, ó, na hora que o sol baixa, agora o sol tá entrando lá. Mas mesmo assim ele pega aqui. Mas ó, o normal mesmo é ele entrar aqui, ó, nesse cantinho. É cada período do ano, né? É óbvio, ele entra aqui ou entra lá. Aí pega também essa porta aqui. Aí a gente deixa tampada assim com madeirite, é pra isso, sabe? Pra proteger do sol. Mas enfim. Ah, também falei que ia mostrar, né? Que o marido tava fazendo lá na janela ontem. Acabei esquecendo. Ficou bom. Aí ficou bom, porque essa noite... Essa noite choveu muito e não escorreu mais, sabe? Porque, olha só, tava acabando com a janela. Outra coisa também, vamos ter que providenciar um verniz pra ela. Não sei, né? Tem que cuidar, que senão vai apodrecer. Porque a água tava escorrendo lá. Tá vendo? Aí o marido fez lá em cima. Não ia falar, não sei se vai dar bom, né? Vou pôr esse rufo aqui. Porque se por acaso vazar alguma coisa e escorrer, não vai na janela. Aí pôs o rufo. Mas, ó, lá em cima dá pra ver que tá sequinho. Contanto que choveu à noite, não escorreu mais na janela. E aí também, né, com o rufo... Essa noite choveu uma quantidade generosa. Choveu quantidade grande. Umas 2 horas choveu bem intenso. Então, por enquanto, tá bom, né? A gente futuramente vem, vai cuidar. Aquilo que eu falei pra vocês no outro vídeo aí, né? Casa morando ou não, a gente tem que estar sempre fazendo manutenção... Sempre cuidando, dá trabalho, porque senão vai só deteriorando. E casa que fica sem ninguém morando, principalmente, né? Acho que deteriora ainda muito mais fácil. Aqui, todos os negócios aqui que era pra colocar a máquina de lavar, o tanque, né? Até eu tenho o tanque, só que a gente nem colocou, porque a gente não para por aqui, né? Muito tempo. E aqui é a porta, tá vendo? Os fundos que sai aqui, usa o tanque, usa os negócios. Aí acabou que a gente... Quando vem só eu e meu marido praticamente. A gente fica mais por lá, né? Pra dentro mesmo, a gente se vira do jeito que a gente se vira, dá bom. Mas é isso. Agora vamos pegar nossas coisinhas, vamos embora pra casa. E em breve voltaremos. Pois a gente vem pra passar uma temporada pra tapar, como diz assim, todos os buraquinhos que vão abrindo, né, amor? Porque não é inevitável. Que nós colocamos na janela ali é temporário, né? Só até fazer lá em cima, que lá em cima, na verdade, desde quando eu coloquei, fiz esse telhado, que era pra ter feito, né? É, tem que pôr. Põe o cordão lá, ó. Uhum. Aí tem que comprar um rufinho pra pôr de fora a fora e volta tudo. E colocar massa, né? Isso. Pra poder não dar esse vazamento aqui. Tem muita coisinha pra catar, mas isso é coisa que a gente tem que vir passar uma temporada mesmo, assim, sabe? Da janela lá, quando o vento arrancou aquela época, e eu recuei a telha para não ficar muito exposta ao vento, a ponta, uhum. Aí ficou curta, então a água... Entrou, correndo, é. Acho que agora resolveu. Aí a gente vai, né, cuidando, como diz, para não deixar deteriorar. E prontinho, tudo fechadinho. E lá vamos nós. Parar ali para pegar uns piquezinhos e ir embora para casa. Graças a Deus, né? Por mais uma temporada. Voltaremos em breve, se Deus quiser. Até esqueci de mostrar pra vocês. Chegamos aqui empolgadões. Catamos tudo que a gente conseguiu, né? Porque tem muito no chão, porém eles, como eu falei, muito perecível. Vão já estragando. Mas o que deu pra catar, catamos, colocamos no saco. Chegar lá em casa, eu mostro a quantidade que a gente pegou. Demos uma paradinha aqui, ó, tudo cheio de pés de piqui, ó, tudo isso. Marido entrou com 2 sacolinhas de mercado, acho que é porque assim, já é meio dia, né, as pessoas hoje, principalmente porque hoje é o dia de colher, elas colhem tudo, né, onde elas têm acesso, porque prepara tudo hoje, que o caminhão sai amanhã cedinho para levar tudo pro Ceasa. Né? Lá pro Ceasa que dá. Não, pro Ceasa de BH, na verdade. Aí, provavelmente, né? Hoje, que cedão eles já vêm fazer isso, né? As cigarras. Levanta bem cedinho, já vem, cata o máximo, porque tem que. A maioria em bandeja, né? Tira da casca, faz as bandejinhas.
e deixa tudo no jeito que o caminhão passa. Geralmente eles já têm assim os combinados, né, com o caminhão que pega de todo mundo da região e leva para vender lá no Ceasa. Já chegamos em casa. Esse negocinho de Natal. Estão ali acesas, ó, bolsa. Daqui, nem tirei, ó. Vou tirar agora as coisinhas daqui. Porque primeiro de tudo, minha deixou arroz e feijão pronto. Aí eu vim só fazer, ó. Eu vou fazer só esse aqui, ó, as tulipinhas. Acabei não fazendo nada, fazendo elas aqui, quase prontas pra gente comer. E depois eu vejo o que mais eu faço por aqui. Tá tudo em ordem ali. TV, as coisas que a gente chegou e colocou em cima. Mas a casa tá sob controle, né? E é isso. Graças a Deus, chegamos bem. Foquei, né? Pra preparar lá a nossa carrinha pro almoço. Pronto, almoçamos, comemos assim mesmo. É arrozinho fresco com feijão que o Rian tinha deixado pronto. Fiz a... o meio da asa, né? Assado. Gente, delícia. Fiz uma saladinha de tomate. E pronto, comemos, graças a Deus. Aí, nem mostrei pra vocês o que a gente trouxe, né? Parei também numa floricultura. No outro vídeo eu mostro pra vocês o que, que eu comprei lá. É, mas nós pegamos, olha a quantidade de piqui. Falei que eu ia mostrar, né? A quantidade que a gente tinha pego. Isso aqui é manga. Ó, a manga vocês viram, né? Tava no balde que eu tinha mostrado pra vocês. Mas pôs aqui. Até vou abrir o saco, que é bom ficar aberto, né? Pra ela não suar. Tá dentro do saco plástico. Isso tudo aqui é piqui. Acho que se eu começar, vai derramar, né? Ó. Cheio de piqui. Esse saco desse tamanho aí, ó. Tudo isso é piqui. Tá vendo? E é isso aí. Já voltamos, né? Eu vou aproveitar pra encerrar. Por aqui hoje tava assim, a hora que a gente chegou, ó. Nubladinho, os meninos disseram que o tempo virou de ontem pra cá também aqui. Lá também deve estar chovendo essa hora, né? Pelo jeito que a gente... que tava quando a gente saiu de lá, ó. Não tô escutando nem as cigarras cantando. Falei, uai, cadê elas, né? As barulhentas. Mas, ó. E é isso, né? Como eu falei pra vocês, vou aproveitar pra finalizar aqui essa temporada na roça, né? É, eu espero muito que vocês tenham gostado de ter acompanhado, né? Se tiver ficado alguma dúvida, né? Alguma coisa assim que eu não tenha compartilhado, que vocês queiram saber, me pergunta aqui nos comentários, porque eu vou respondendo aqui nos comentários mesmo, e quando eu voltar lá, né? Quando eu for de novo, eu tento mostrar ou explicar, enfim, né? Olha como que tá bonita. Linda, né? Exagerada, cheia das... Ó, só que eu vi aqui nela umas folhinhas, ó. Não sei se ficou esses dias sem água, meio assim, tá vendo? Uma cor diferente, tá muito linda. É isso, espero muito que vocês tenham gostado de ter acompanhado, né, essa temporada nossa lá na roça. E no mais, fiquem com Deus, Deus abençoe a cada um de vocês sempre. Muito obrigada de todo meu coração por cada comentário, por cada... apoio, né? Cada mensagem de carinho que vocês deixam aqui nos vídeos, né? Enfim, todos os vídeos. Que Deus abençoe sempre cada um de vocês por estarem sempre por aqui, tá bom? É sempre um prazer enorme, né? Ter vocês aqui, sentar para interagir com vocês nos comentários. Gratidão, tá bom? Mas fiquem com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês sempre. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Muito obrigada pela companhia e até o próximo vídeo.